E eu conversei com o pessoal da Save da Rockster para entender um pouco mais e trazer mais informações. É o que você vai acompanhar agora. Bom, hoje nós temos um bate-papo especial que eu estou recebendo aqui. O Daniel Fonseca, ele é o gerente nacional da Save. Nós vamos falar um pouquinho sobre a Save. Já fizemos matéria aqui sobre ela e também com o Gustavo Lacerda, que é o diretor da Rockster. Começamos aqui com o Daniel. Daniel, boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Tudo bem, seja bem-vindo. Obrigado. E vamos falar um pouquinho sobre essa tecnologia que tem nesse sistema de supressão de incêndios. Sim. Como que funciona? Esse sistema vai especialmente para as máquinas agrícolas e os autopropelidos, que estão ali inseridos nas máquinas agrícolas. Sim. Mas ele tem um dispositivo, é um programa, como é que funciona? Então, o Save é um dispositivo 100% nacional. A fabricação dele, a nossa sede é em Belo Horizonte, e ele vai embarcado nas máquinas para a proteção das elevações de temperatura, além dos parâmetros anormais de funcionamento. Então, caso ele detecte, através de um modo automático e sensores espalhados estrategicamente nos pontos críticos de cada equipamento, ele automaticamente vai fazer a interrupção do princípio de incêndio. Esse processo ele dura até 30 segundos para debelar o início de incêndio nas máquinas. Então, isso propicia uma elevação de segurança considerável, inclusive em momentos críticos e secos, como a gente vive agora, em que a temperatura das máquinas são bastante elevadas, os ciclos de trabalho são extensos e a colheita é uma combinação perfeita, né? O processo mecanizado de colheita é uma combinação perfeita para um ambiente inflamável e um incêndio descontrolado. Então, o Save ele vem justamente para mitigar esse problema de incêndio e até também evitar a perda do equipamento por causa de incêndio e que esse incêndio se torne descontrolado e passe para a lavoura. Que a gente já teve aqui, né, históricos vários, inclusive sim. Com vítimas fatais. Sim, né? Sim. Então, não é só aquela perda material, mas com perdas humanas também. E o produtor que é interessado nisso, como é que é esse processo ali? Eu instalo numa máquina que eu já tenho ou eu tenho que fazer a aquisição de uma nova máquina que tenha esse sistema instalado? Não, o Save ele é adaptável a qualquer tipo de máquina. Tá? Cada projeto é customizado conforme o modelo e marca do equipamento. Então, nós precisamos apenas receber do produtor as características técnicas da máquina, modelo, marca, o ano de fabricação, e aí a gente dimensiona através do nosso corpo técnico de engenharia o melhor equipamento para aquela máquina, o melhor dispositivo supressor para aquela máquina. E aqui no estado de Goiás nós temos a Rockster, que é o nosso parceiro que fica em Rio Verde, e ele faz toda a parte de comercialização e assistência técnica 24 horas dos equipamentos já implantados em operação aqui na região de Rio Verde, Jataí e Montevidil. Já vou falar com o Gustavo sobre esse trabalho que é realizado. Eu quero continuar aqui porque tem algumas coisas assim de curiosidades. Sim. Com o sistema, ele vai para colheitadeira, ele cabe em plantadeiras também? Não, o sistema ele vai proteger todos os equipamentos que precisam de motor para propulsão. Então, colheitadeiras de grãos, colheitadeiras de canas, tratores, caminhões, qualquer tipo de máquina que tenha um motor a combustão, seja ele móvel ou estacionário. Então, a gente protege as partes críticas, consideradas as partes quentes dos motores, e que geralmente onde se iniciam os princípios e os focos de incêndio. Gustavo, boa tarde para você também, que até agora está caladinho, Fabélia, né? Agora, ele falou também da questão de um pós-venda, de uma assistência. Sim. Porque às vezes vem alguém, vende o lote na lua, mas não te dá passagem para chegar lá. Sim. E essa assistência, ela consiste no quê? Naquele, para o produtor saber trabalhar, saber operacionalizar essa tecnologia? Também, Fabélia. Desde a implementação do sistema, né, a instalação e comissionamento do sistema é feito ali no local, na entrega técnica do equipamento, né, um treinamento com o operador, com o proprietário da máquina,
né? E depois a gente tem um telefone de plantão em caso de qualquer sinistro, né? Qualquer avaria ao sistema, o produtor ele vai ou o operador vai ligar para a gente, né? E a gente, num raio até de 300 quilômetros aqui da região, a gente consegue atender ele em 24 horas, né? Esse aquecimento que pode ocorrer, porque como o Daniel falou, nós estamos, a colheita do milho se dá com baixa umidade, isso, sem chuva, muito vento, temperatura alta. Temperatura alta. Nós vamos ver para a semana que vem, se isso realmente ocorrer, Jesus amado, tem um dia aí da semana que vem que está previsto de 21 a 37 graus. Imagina se um fósforo passar perto de uma palhada, já se vai. Mas nós estamos falando ainda da colheita, porque não é proteção de palhada, de lavoura. Nós estamos falando da colheita. Uhum. Mas hoje a gente andando aí, vendo ainda colheita de sorgo, colheita de milho. Sim. Tudo isso está acontecendo. Sim. E ali a gente sabe, como o Gustavo disse, né? A intensificação dessa máquina trabalhando. Exato. Porque ela trabalha por muitas horas. Sim. Seguidas. Sim. Então, e tem muita peça de desgaste, né? Tem muito porque rolamento. Às vezes é um rolamento, né? Rolamento de matéria orgânica. Aquecendo acúmulo de matéria orgânica na superfície quente. Então tudo isso, né, é favorável a um princípio de incêndio. E né? Que ela vai ter essa leitura rapidamente. E que a máquina vai identificar isso rapidamente, né, e vai acionar o sistema automático de supressão desse incêndio. Pois é, esse sistema automático de supressão de incêndio, ele tem água, ele tem um extintor ali, um espumante, alguma coisa nesse sentido? É um pó químico. Um pó químico. É um pó químico especial. Né, para combate de incêndio. Para combate de incêndio, exclusivo para combate de incêndio, né? E a máquina, ela tem um... Ela é instalada um cabo sensor, né, média de 25 metros desse cabo em volta da máquina, nos pontos críticos. Né, a gente já tem mapeado isso, né, lá do fabricante já traz o mapeamento de cada modelo de máquina para cada fabricante de máquina. Então, esse sensor ele passa, né, e cada centímetro quadrado desse cabo, ele tem 100 microsensores. Né? Então, assim... Ixi. Justamente para aumentar essa precisão da identificação desse princípio e atuar efetivamente e rapidamente para a supressão e extinção desse incêndio. Assim como tem esses 25 metros de sensores, naturalmente que eles devem estar presentes nas áreas de maior possibilidade. Exato. De aquecimento. Sim. Também deve ter aí a passagem desse pó químico para acionado. Exatamente. Ele pegar qualquer uma dessas exatamente. Partes? Sim, exatamente. Os pontos de dispersão do agente extintor, ele está concentrado exatamente nas partes críticas. Então, quando o sistema é ativado, a temperatura é elevada, além dos parâmetros de funcionamento da máquina, ele vai dispersar o agente simultaneamente em todos os pontos. Uma colheitadeira de grãos, por exemplo, ela tem 25 metros de cabo de detecção e aproximadamente 16 pontos difusores do agente extintor. Então, essa dispersão ela acontece simultaneamente. É para colheitadeira de grãos. Nesse caso, para de algodão? Também. Também. Porque a gente sabe que o algodão é extremamente delicado. Também. Os algodoeiros, eles tomam todos os cuidados ali para fazer o trabalho, porque Sim. é muito risco. A colheitadeira de algodão ela tem uma particularidade onde nós utilizamos o agente extintor da forma líquida, porque a pluma ela precisa de penetrabilidade. Então, quando a gente deposita o agente extintor na pluma de algodão, ele é um agente líquido, então ele vai penetrar entre as fibras do algodão para fazer o combate efetivo. Bom, você me disse que, né, aqui na região, no sudoeste goiano, o atendimento é via Rio Verde pela Rockster. Pela Rockster. Não, não é via Rio Verde, né? Pela Rockster. Pela Rockster. Atende em todos os lugares. Exato. Mas aí eu quero te perguntar também, Gustavo, em relação às outras regiões, porque nós estamos aí para o Brasil todo, e em que outros estados... Tem que os produtores queiram saber mais aí? Onde que estão aí? Você falou que a matriz está ali em Belo Horizonte. Sim, hoje nós temos a atuação nacional,
A Save, nós trabalhamos estrategicamente com parceiros locais ou a venda direta através da fábrica, e nós atuamos em todo o território nacional e já em alguns países do Mercosul, como Peru, Chile, a gente já tem operação efetiva. Então, qualquer produtor que precisar, que tenha interesse, que esteja fora aqui do raio de atuação da Rockster, ele pode contactar aí as nossas redes sociais, o nosso site, e lá ele vai ter todas as orientações de como adquirir o nosso produto e até localizar um representante mais próximo. Bom, quero agradecer a participação de vocês e nós obrigado. Estamos sempre abertos aqui para as tecnologias e informações para o produtor. Obrigado. Obrigado.